Fala galera do meu quintal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Alexandre. Estamos de volta com mais um vídeo pro canal. E hoje nós vamos fazer o plantio dessa minha mudinha de açafrão. Então bora lá para esse vídeo. E aí está, pessoal, essa minha mudinha de açafrão. Eu mesmo fiz nesse potinho aqui de plástico, ó. Aí eu já tirei o torrão para facilitar na gravação. E olha que torrão mais lindo, pessoal. As raízes já aí se desenvolvendo. E olha que muda incrível. O açafrão você faz as mudas através dos rizomas dele mesmo. Não tem segredo nenhum. Ali eu fiz uma cova para as raízes poder ter onde se desenvolver. Aqui eu vou pôr um punhadinho, ó. Isso aqui é esterco de galinha, pessoal. É muito rico aí em nutrientes. Só que lembrando que esse esterco tem que estar curtido. Não pode usar ele fresco, porque ele é forte. Senão você mata aí a tua muda. Então tá bom, um pouquinho de esterco. E aqui nós temos a nossa borra de café, que eu trago do meu trabalho, né? E é muito bom também, é rico aí em nitrogênio. Tá escorrendo uma água aí já, pessoal, olha que legal. Porque eu tô fazendo uma rega ali na minha pezinha de jabuticaba, né? Muito calor, então precisa aí dessa de aguar mesmo. Agora aqui nós vamos voltar um pouquinho dessa terra, né? Volta um pouquinho dessa terra. E aí sim vamos estar colocando esse torrão do nosso amigo açafrão. E já tá regando já, ó, no automático. Aí que beleza, que incrível, pessoal. E aí não tem segredo, já tá adubado. Vamos voltar agora essa terra. Olha que gostoso mexer na terra, pessoal. Eu recomendo você fazer isso, é terapêutico demais. Daqui a pouco eu vou ali desligar essa mangueira, né, também para não encharcar tanto aqui. Aí que bonito, pessoal. E aí está a nossa muda de açafrão prontinha, plantadinha aqui no meu quintal, logo do lado do meu pezinho de meu pé de acerola. E agora é só aguardar ele se desenvolver bem. E quando chegar a época de fazer a colheita desse nosso açafrão, se Deus quiser, eu volto com esse vídeo para mostrar para vocês. Hoje é só um registro do meu plantio de açafrão no quintal. Coisa linda mesmo. Então, se você gostou, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe esses vídeos. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo com mais conteúdos. Valeu e fui!